Gente, boa noite. Eu estava passando para vocês aqui uma solução de um grande problema que todo mundo tem aí com o Colorific por causa da pressão demais, ó. Tá vendo? Muita pressão. O que nós descobrimos aqui no Estúdio JB Barber Shop? Você tira lá a parte de cima e você vai comprar na sua cidade uma borrachinha aqui, ó, de 90 centavos nós pagamos aqui, ó, borrachinha. E vai cortar esse filetezinho aqui, mais ou menos um caroço de feijão, um caroço de arroz, tá certo? E você vai colocar lá embaixo, olha só, vai colocar aqui, bem lá embaixo, dos dois lados, vendo? Dos dois lados. O que essa borracha vai fazer? Ela vai reduzir a pressão, nós vamos encaixar lá, ó. Aí eu tô colocando, por exemplo, a borracha tá pra cá, vou botar no sentido dela aqui, ó, ó. Vou apertar e automaticamente agora, ó, olha o que vai acontecer, ó, olha como que o jato do couro aqui vai sair, ó, bem fraquinho, tá vendo? Então essa é uma dica aí, ó, baratinha pra você tá fazendo aí na sua cidade e melhorando a sua maquiagem capilar no seu cabelo, beleza? Deus abençoe aí, tudo de bom.